No livro de Romanos, capítulo 3, versículo 23 e 24, a palavra de Deus nos diz que porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus. Desde Adão e Eva, o pecado ronda a humanidade, dando aquela falsa impressão de que podemos fazer o que quisermos. Não dizer que não há lei que me condene, ninguém manda em minha vida, sou dono do meu próprio nariz. Mas na realidade, quando nos deparamos com as consequências dos nossos pecados, o nosso instinto é buscar resposta e perdão de Deus. O pecado no mundo se tornou algo tão normal que por tantas pessoas cometê-los repetidamente sem culpa, a humanidade já considera esses atos normais. Mas assim como o pecado se tem multiplicado, a graça de Deus tem se tornado ainda maior. E pelo sacrifício de Jesus, em amor, é nele que nós podemos ser justificados e perdoados dos nossos pecados. Não importa o tipo de ser humano miserável que nos tornamos, Deus ainda está disposto a nos levantar, lavar nossas vestes no sangue do Cordeiro e nos dar uma nova história.